slow, isn't he? Please.
Mayday, mayday, mayday. Thompson 253 Hotel, engine failure. We are continuing with northwesterly and then inbound towards Wallasey. Thompson 263 Hotel, roger. All runways available for landing. Surface wind 0.7 degrees at 5 knots. Três deles já se posicionavam do lado de fora do avião. Mas algo saiu errado. Daniel tentou desesperadamente se segurar. Se ele se soltasse naquela posição, poderia ser atingido pela hélice do outro avião. E tinha mais uma preocupação: a namorada Patrícia. O impacto foi imediatamente seguido por uma explosão. Surgiu um forte clarão a menos de 2 metros dos paraquedistas. Por outro ângulo, Patrícia entrou em pânico. Os 9 paraquedistas estavam divididos em 2 aviões. 5 no de cima, 4 no de baixo. Iriam se juntar em uma formação única durante o salto. Mas houve um erro de cálculo quando o avião de baixo se aproximou do de cima. A roda de um atingiu a asa do outro, que se partiu. A gasolina armazenada no tanque da asa vazou, provocando a explosão. Reactores F-86 Sabre, North American Airlines.